E salve, salve galera! Carlos PC Game na área para mais um vídeo, galera! Hoje trazendo Real Madrid e Atlético Bilbao para mais um jogo da Liga Espanhola e do Campeonato Espanhol. Real Madrid e Atlético Bilbao, né, galera? Vamos que vamos, já chega deixando like, se inscrevendo no canal para fortalecer, beleza, galera? Conto com vocês aí também para estar me seguindo lá no Instagram, beleza, galera? Carlos_PC_Gamer, beleza? O Instagram do Carlos PC Gamer. Tamo junto, galera. Fica com a gameplay. É nóis. Autoriza Vinícius Araújo. Bola rolando, está valendo. Vinícius Júnior. Entrega mais à frente. Está marcado um impedimento. A gente vai ver agora que o Bandeirinha, acho que estava... Não sei o que deu no Bandeirinha. Ilusão de ótica, PC. É, foi mal. Falhou bastante. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Benzema trabalhou. Linda bola. Tentou fazer uma jogada individual, perdeu. Já deu para entender o sistema de marcação, posicionamento do adversário. É fazer com que os jogadores do meio campo apareçam mais. Você veja ali que todos têm condição de sair com a bola, avançar, finalizar. São todos que têm, todos eles com bom toque de bola. Só que ainda não conseguiram, embora a marcação não seja individual naquele setor, encontrar ali o melhor posicionamento. Falta um pouquinho mais de movimentação de quem não tem a bola. Vinícius Júnior toca mais à frente. Recebeu, botou na frente. Toca mais à frente. Boa bola. Tentou a jogada. Está encerrado o primeiro tempo e daqui a pouquinho nós voltamos. Futebol na Globo, aqui é emoção. 0-0. Tudo pronto. Autoriza. Começa o segundo tempo na tela da Globo a partir de agora para você. Tudo pronto. Autoriza. Começa o segundo tempo na tela da Globo a partir de agora para você. Sei não, hein? Não, jogada nela. Trombada de jogo. É mesmo, Paulo César? Segue. Tá bom. Tentou o passe. Recebe na esquerda. Vem na velocidade. Desvia pela linha de fundo, é escanteio. Entrando, reaparecendo, está sem jogar um tempão. Toque de cabeça! É,
o que é a tal da confiança. E a gente fala sempre, né? Tá na beira do campo, prontinho para entrar. Aí tenta o passe mais à frente. Arrancou! A expectativa da torcida em pé. Tentou o passe mais à frente. Bateu direto! Há um chutão lá pro ataque. Tentou o passe mais à frente. Tira de lá. Roubada de bola. Aí tenta o passe mais à frente. Bola em profundidade. Recupera a posse de bola. Não tem aquela história de ficar ali. Aliás, a expectativa que eu tinha é que ficasse até um pouquinho mais recuado. Mas olha só, avança a marcação, tenta criar um desconforto ali na saída de bola. A questão é quanto tempo aguenta fazer esse tipo de posicionamento. É isso aí, galera. Fim de papo. E hoje ficou 0-0 em real. Na nossa simulação, Real Madrid 0, Atlético Bilbao 0. Obrigado por assistir, galera. Tamo junto e falou!